um pedido de casamento inusitado e com quase 12 mil testemunhas. Diante da torcida do Goiás, em pleno estádio olímpico, a Silvia disse sim ao pedido do namorado. E o Vitor planejou tudo, arquitetou o plano por 2 meses. O difícil foi esconder a ansiedade. Nossa, essa aí foi a parte mais difícil, eu acho. Ansiedade, nervosismo. Ah, eu fui tentando desviar a atenção dela para outras coisas, né? Que não fosse esse pedido no jogo e tudo, para ela não entender antes da hora. Juntos há 2 anos, o casal já planejava o casamento, mas a Silvia foi pega de surpresa com o pedido. Eu não esperava de forma alguma. É, igual ele falou, ele já tinha falado, né, que queria fazer, mas como de uns tempos para cá ele tirou isso da minha cabeça, eu esqueci completamente. Então, cheguei lá como se nada fosse acontecer, tranquila. Os dois são esmeraldinos, daqueles que não perdem um jogo sequer. Colecionam os ingressos das últimas partidas. Esses aí são do clássico contra o Atlético, que deu Goiás e pedido de casório aceito. A cor preferida do casal, obviamente, é o verde. E olha só, cada uma dessas camisetas aqui tem uma história diferente. A do pedido do casamento foi essa daqui, ó. E como vocês devem imaginar, deu sorte, né? Deu muita sorte. Deu sorte dobrada. O Goiás ganhou e nós viramos o jogo e ela aceitou o pedido de casamento. Foi ali no intervalo, tava 1-1. Pois é, depois do pedido, tudo engrenou. A gente colocou o pé na arquibancada, o Lucão fez o gol e dançou o break para comemorar. Foi só comemoração depois disso? Sim, foi perfeito. Aí foi só aproveitar. Agora, pro casamento? Agora, pro casamento, é o próximo passo agora, definir a data e fazer as fotos e tudo. Sorte dobrada, gente? Sorte dobrada, com certeza. Sorte no jogo, sorte no amor. Isso. Claro, no amor também. Os noivinhos ainda não marcaram a data do casamento, mas uma coisa é certa, vai ter decoração alviverde. A gente pensou em algumas coisas, né? Tivemos algumas ideias e uma delas é, quem sabe, o noivo entrar com o hino do Goiás. Vamos ver se vai dar certo. Alguma coisa do Goiás vai ter? Não, vai ter que ter. Eu acho que vai ser a entrada mesmo. Talvez nossa torcida cresce mais eterna.